CONSU, Conselho Universitário da UFSM, aprovou gratuidade nas refeições nos restaurantes universitários, RUs, para os alunos com benefício socioeconômico. A decisão, tomada em 4 de agosto, passa a valer a partir do dia 8, no retorno do segundo semestre letivo. A medida beneficia 3.940 estudantes, de um total de aproximadamente 28 mil. A reunião do Conselho também definiu que uma comissão formada por representantes dos diferentes segmentos da universidade deve avaliar as planilhas de custos do RU e propor reajuste nos valores para servidores, visitantes e para os estudantes que não possuem o benefício. Para os estudantes que não têm benefício socioeconômico, para os servidores que também não têm benefício socioeconômico e recebem uma compensação com o vale alimentação, no caso dos servidores, foi aprovada a constituição de uma comissão que em 30 dias vai apresentar uma proposta alternativa aos artigos 2º e 3º da minuta da resolução que nós apresentamos ao Conselho. Portanto, esse assunto volta ao Conselho em 30 dias, para que nós possamos aí, oferecido aquilo que foi pleiteado pelos conselheiros, o tempo necessário com maior amplitude para a discussão sobre planilha de custos e etc. É um conjunto de políticas de ações afirmativas que a universidade precisa cumprir para garantir que o nosso estudante tenha as condições necessárias de permanência, não apenas de inclusão, mas de permanência. E estamos falando de uma faixa de estudantes cuja renda per capita familiar vai até um salário mínimo e meio mensal. Então, é uma faixa realmente de estudantes que tem sérias dificuldades de se manter na universidade e que os 50 centavos que ele deixará de pagar são muito importantes. A gente pressionou bastante para que ela fosse aprovada antes de começar o semestre, porque vai chegar muitos alunos de fora, principalmente porque agora a entrada é pelo SISU. Então, tem pessoas que realmente precisam dessa gratuidade já em voga quando começar o segundo semestre. A importância que é essa gratuidade e como às vezes as pessoas acham que é pouco, é uma diferença pequena, é pequena para a universidade também, mas é muito, uma diferença muito grande para os estudantes que vão receber esse benefício. Ninguém aqui está dizendo que seríamos contrários a ter um reajuste de valores, mas o que nós queremos é que esses valores sejam os mais corretos. Ou seja, aquilo que vai ser proposto, aquilo que um servidor docente ou técnico administrativo terá de contrapartida dentro de uma planilha que nós entendemos que deve ser real. Então, nós queremos discutir esse. Qual o método de cálculo, o que realmente consta na relação de custo para que depois, possivelmente, a gente vai ver qual é o valor justo. Nós não estamos pedindo aqui subsídio. Nós queremos pagar o valor correto. Então, foi isso que a gente colocou à comissão. Entendemos que é prudente que essa comissão seja constituída para que a gente possa, com mais calma, olhar as planilhas. Eu tenho absoluta certeza que a maioria dos conselheiros que estavam lá não foram se deter dentro das planilhas. Então, acho que no momento que a gente existe uma proposta, nós temos que saber o que nós estamos pagando, o que realmente é considerado para fins de reajuste de custo. Foi essa a ideia da comissão. A gratuidade é uma conquista muito importante, né? Não só para a comunidade universitária, mas também para a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, para a gente poder se adequar à portaria, né, de criação do PNAES, que prevê, né, a assistência estudante prioritariamente ao pessoal que tem um benefício socioeconômico. Vai ser um impacto muito importante para 3.940 estudantes que gozam desse benefício, né, e que vai facilitar muito a permanência, né. É uma preocupação muito grande da nossa pró-reitoria e da administração da universidade que a gente garanta não só o acesso, mas a permanência, principalmente daqueles grupos mais vulneráveis dentro da nossa instituição. Então, acho que é um grande avanço, né, a gente ter um processo de discussão mais ampliada dessa questão, mas ter claro, né, principalmente a questão de que existe uma legislação nacional que normatiza a assistência estudantil, que inclui as refeições no restaurante universitário, e ao mesmo tempo a gente precisa pensar muito seriamente, né, acerca dessa questão que envolve os servidores e docentes e técnico-administrativos, a fim de poder encontrar um consenso que não onere a assistência estudantil com o subsídio da alimentação dos nossos servidores.
uma sessão de outro conselho, o CEP, de Ensino, Pesquisa e Extensão, autorizou o funcionamento dos 4 cursos da Unidade Descentralizada de Silveira Martins no campus sede, em Santa Maria. O processo de migração dos cursos inicia na próxima semana. Mudanças administrativas e de estrutura organizacional ainda serão definidas pelo Conselho Universitário.